gente se vê. É, vai, a gente vai se ver e os caras vão ver a gente também, né? Não, mas só pra saber. Uma forma de identificar. Cara que namora Beth. Principalmente se você tiver no dogfight. Você... Ah, tô atrás de dois caras aqui. Quem que é você? Solta a fumacinha, eu vou saber quem é. Verde, né? Verde, a fumacinha aqui nas asas ou pode ser central? Eu prefiro fumacinha central. Bota no nas asas. Nas asas é mais fácil pra saber qual pra onde. Se você tá curvando ou não. Eu esqueci qual é. Como que se fala? Onde muda? Configuração, opções. É, mas como aí? A minha fumaça é branca. Ah, cadê a fumaça? A fumaça? Não tô vendo. É, opções. Cadê? Eu esqueci. Eu tô vendo só da mira. Também, lá embaixo. Eu também tô vendo só da mira. É bem no começo, pô. É bem no começo. Então, no começo até a mira. Ah, sim, assim, é porque não tá com cor. Tá, asas. Tipo de fuma, cor branca. É, green, asas, achei. Verde. Asas verdes. Por favor, confere aí, vê se tá saindo fumaça verde. Ó, tamo em área de conflito, tá, pessoal? Fica esperto aí, tamo na A. Verdinho, ó, verdinho. Fica esperto aí que a gente tem área de conflito. Ah, eu tô com foguete, viu? Tá bom. Ó, vou nivelar meu avião aqui, porque... Tô fazendo curva pra esquerda, hein? Meu avião abaixo de você à esquerda, agora. Na sua esquerda, na cerda, nas suas... 11. Tá curvando, não, eu vou curvar pra aí. 10 horas. Ó, eu também tô curvando, pessoal. Vai confundir comigo não, hein. Ó, calma, vamos ficar aqui. Vamos ficar na alta que a gente tá com a supremacia aérea. A gente tá dominando. Cara abaixo de você, o Gordon. Fazendo curva pra direita. Tô atrás dele. É aliado. Tinha um aliado na minha frente que decolou um P-38. Tamo dominando, hein. Tá, pois mesmo. Vamos ficar aqui mesmo. Tô fazendo curvas em altitude aqui. Alguém passou por baixo de mim. Deve ser o Lacerda. A BF-109 em altas altitudes é muito gostoso de jogar, mané. Tem como mexer sim a posição do cara, tá ligado? Tipo, o corpo dele, a elevação e tudo. Só que eu vi um cara jogando fazendo isso no joystick, eu não sei se vou fazer isso. Joystick é fogo, mané. Pô, eu tô fazendo curva pra lá e pra cá mesmo assim eu tô pegando altitude. Tô vendo um cara aqui nas minhas 4 horas. 3 horas, na verdade. Pode ser eu que tô alto, muito alto? Não. Na minha altitude. Vou ver, para, vai saber se é o Lacerda. Eu tô 4 mil metros. Solta fumaça aí, Lacerda. Ó, tem dois também embaixo de mim, deve ser vocês. Que tá, você... Solta fumaça aí, vocês dois, pra mim ver. Eu tô bem em cima, 4 mil metros aqui. Eu até fumaça, tô soltando fumaça. Não, acho que é inimigo, cara. Não, a gente tá dominando lá, pô, é impossível ser inimigo. Estranho. Diminui um pouco a potência. Porra, eu tô muito alto já. Eita, maluco, o PF não tem muita estabilidade não, mano. O avião começou a tremer. Ah, é um F4U aqui, aliado. Moleque, deu uma cagada agora. Como é que aquele cara tá falando do vídeo? Não pode curva, dogar com o BF não. O BF tem uma tremida que pensei que o avião ia cair. Ah, o BF não é muito instável, mané. A supremacia aérea é nossa, hein. Só se você aguenta. Ó, tô vendo o Tiara batendo aí embaixo, hein. Não sei se é inimigo que passou. Tem dois caças à minha direita, são vocês? Voando baixo. Acho que é você, Elias. Tá muito grande pra ser outra pessoa. Eu tô com 3 mil de altitude. É mais ou menos isso. Ganhamos, capturamos a... É 600 pontos assim fácil. Louco. Pô, tá bom. Como você vai capturar mais A? Ó, tem dois caças na minha direita. São vocês ou não? Tenho na minha 6 que é aliado. Então, deve ser você que tá na frente então. Lá a servidor tá na minha 6 aqui. Olha pra cima, Ah, tu não vai conseguir olhar. Você tem o cockpit muito fechado. É você mesmo que soltou a fumaça. Tem na tua frente mergulhando, é inimigo? É aliado. Não, mergulhando? É, mergulhou assim, mas mergulhou indo pra diagonal. Opa, acho que tem trocação de fight aqui, maluco. Opa, na minha 6, na minha 6. O banner atirou sozinho. Inimigo. Achei Lacerda, mas você não achei não. Tô com fumo aqui.
O Gunner atirou sozinho, cara. É inimigo, acabei de passar por ele. É um BF. Isso aí, eu ia entrar em combate agora. Ele tá atrás de alguém, eu acho. Olha lá, você tá passando na minha frente. Os caras sabem jogar, mané. Solta o fumo aí, pô. Solta o fumo. Calma aí que eu tô na 6-1. Só apertar o botão, pô, pra mim identificar aí. Pô. Tô... Nossa, o cara mergulhando em alguém aí. Foi no Lacerda. Ele também, eles também estão de fumaça também. Tô em negro, velho. Eu tô atrás dele. Tô, eu também, tô te ajudando. Parece um BF. Não quero... Cara, essa fumaça aqui foi uma boa estratégia, hein? Rapaz. Oh, era NPC, pessoal! Boa, boa. Pô, mas o NPC quer me derrubar, né? Sai aquela raiz, tá dando um kill. Tem mais cara aqui na frente que eu tô vendo. Tem atrás de você, Elias. Na minha 6? É. Na onde? Não sei se é aliado ou se é inimigo. Ah, Lacerda, passou direto. Lacerda tá vindo atrás de mim. Lacerda não se comunica, ele some. Eu também não entendo, velho. Tem hora que eu sei lá. Foi mal. Eu tava com mute aqui, velho. Eu tava mutado. Essa é a simulação que a gente quer jogar, mané. Desliga a fumaça agora. Beleza. É porque eu tava falando aqui que vocês não estavam ouvindo, tava mutado. Aí, na moral, que tiro lindo que eu dei no NPC, mané. Boa. Só uma rajadinha. Ó, oh, e aquela formação de avião ali? É aliado ou inimigo? Aonde? É, direção à base inimiga. Destrua a base inimiga, destrua bombardeiros. D4. Bom, que você acha de destruir a D4? Vamos lá, D4? Vamos lá. Onde é? Olha o mapa, D4. Pra esquerda. É aquela formação alta. Ah, é a formação lá mesmo que eu vi. Vamos lá. Subindo. Pô, isso aqui é facinho pra um avião, hein? Não se esqueça que formação de bombardeiro também tem escolta, hein? Vamos subindo. Pra poder pegar de cima pra baixo. Ó, liguei a fumaça aqui, que eu não sei onde vocês estão. Tô em cima, a gente tá em cima. Tá em cima de você, pode desligar. A gente tá à tua direita, Elias, eu acho. E tem um F4 junto com a gente. É, está à tua direita, está em cima de você, Elias, na direita. Beleza. Isso aqui é fácil, um avião. Ah, vou atacar várias rockets, não tô nem sabendo, Tem um cara lá atrás atirando, não sei se é inimigo ou se é aliado. É inimigo lá atrás. Atrás aonde? Lá perto do rio. Aqui mais ou menos. Vamos pra formação de Boulder, senão eles vão levar a nossa base. Eu sei, por isso que eu tô subindo, ó. Atirando? É, ele já sumiu já, ele atirou e saiu. Tô se aproximando, hein. O Lacerda tá aqui por cima de mim. Sou eu que tô em cima de tu. Então, mas tem. O Lacerda tá bem em cima também. Cadê tu agora? Na frente, pô. Aonde? Em cima ou embaixo? Do meu lado esquerdo. Fumacinha. Ah, já vi. Cadê a fumacinha que eu não tô vendo? Só tem fumaça de novo. Desliguei. Ó, formação, hein? Fumaça, desliguei. Pô, passei pela formação, tava me distraindo. Eu também tô passando. É pra tá na direita. Pessoal, foca pra direita aí. Já tô. Só que eles estão mais alto que a gente, velho. Eu tô mais alto que eles. Eu tô mais alto que eles também. É, eu vou entrar em 3 mil de altitude. Tô a 4, tô a 4 descendo. Elias tá aqui do meu lado. Não, peraí, quem tá no meu lado aqui? É tu ou agora? Depende, eu tô aqui em cima, eu tô 3.900. Não, é o ele. Cadê os bombers? Sumiu. Ah, tá aqui na minha frente, espera. Nossa, eu rasguei esses bombers, velho. Eu perdi os bombers de vista, teoricamente falando. Ah, tô aqui na minha esquerda. Ó, tem uma base inimiga logo ali à frente, tu viram? É a nossa base, agora que eu tô falando base inimiga, é a nossa base. Que a gente decolou. É você que tá aqui em cima de mim, né, agora. Deve só pra tomar assim. É tu mesmo, pode se dar. Você vai no NPC caça?
Pô, acho que eu vou nos bomber, por causa do meu canhão. Tem dois bombers na minha direita. E é aliado, eu acho. Tem dois aviões passando do lado de esquerdo aqui, ó. Deve ser os aliados. É, deve ser o nosso aliado. Pega o bombardeiro líder. Ok. Cuidado com os NPCs aí. Assim. E não, eu peguei os BF. Tá pegando os BF, NPC. Eu achei que era o bombardeiro, perdi o bombardeiro de vista. O bombardeiro tá tudo baixo. Passei direto. Tem que dar outra curva. Ah, eu vou passar direto, velho. Passei direto, mas você tem umas rajadas aqui. Jogar nas bombas. Nossa. Eita. Ixi. Danifiquei a elevação. Acho que asa de um. Tá aqui, eu tô atrás do Elias. Não, tô atrás do Elias não. É bomber inimigo. Nossa, tô muito avariado. Também um pouco de dano também, mas tô sobre... Como é que é? Eu sobrevivo ainda. Nossa, meu avião tá pegando fogo, eu acho. Pegou. Agora que eu vi que tava pegando fogo. Se soubesse, eu tinha jogado potência pra baixo. Bosta. Ué, cadê ele? Ele caiu. Pô. Ah, meu FPS também tá bom pra cá com meu FPS. Ele caiu mesmo. Falta dois caças, hein? Dois bombas, quer dizer. Vou ali, acho que eu vou sair também. Aproveitar um momento. Beleza. Agora. Mas aí você vai jogar mais tarde? Vou, pô. Eu vou. Caramba, o PM1 tá mandando um ver aí na galera. Oh! Peguei dois. Dois NPC. Ah, ainda falta mais um bombardeiro, porque não deu missão completa. Abaixo de você. Tem um caça. Tem dois inimigos perto de mim. Ih, passou. Passei mesmo. Demorou demais pra tirar, né? Não tava na mira não. Ah, o bomber tá embaixo de mim. Pô, vou lá então. Valeu. Aí depois eu... Mais da tarde eu vou entrar de novo. Tranquilo. Vou tentar jogar uma partida direto. Valeu.
ruim, velho. Tô vendo os aviões voando baixo aqui. Se é você. Não, não é você não. Tá na base, né? Acabou de. Esse avião samba um pouquinho, esse avião. Tu mexe um pouquinho, ele já balança todo. Ai, que raiva. Ah, agora eu peguei o bizu. Bizu? Tem que jogar um pouco com. Tem que jogar mais leme do que o normal para um lado. Esse avião vai um pouco mais para esquerda do que para direita. É. Ele fica puxando para direita. Agora eu pus meu... leme para direita. Aí compensou. Meu negócio do mouse, ele fica mais pra direita do que pra esquerda. Aí ele voa reto. Se você jogar ele no meio mesmo, ele joga bem pra esquerda. 4.36 já não joga assim, mas tudo bem. Eu tenho que ficar compensando. Leme 7%, 8%. 7%, 8%. Agora pro 7. Entrando em combate. Onde você está? Tá voando baixo? Mais ou menos. É tu mesmo que tá na minha frente. Você tá atrás do cara ou você tá. Eu tô lugar nenhum, porque tô passando. Tem três caras aqui. Não sei se é LA, se é inimigo. Eita. Tem um cara fazendo ground. É, tem um cara me atirando. É que são três BF. Eu não tô vendo ninguém. Tô em cima, cara, em cima. Mais um aviãozinho aqui, nem sei se é inimigo. Tô fazendo ground. Joguei a fumaça. Jogou fumaça? Eu joguei fumaça pra tu ver quem era. Você não tá nem perto de mim, velho. Tem um avião fazendo ground aqui, eu tô atrás dele. Eu acho que é inimigo. Bom, eu tô atrás de um cara agora, não sei se é você. Tô atrás de um. Ai. Tá voando baixo? Eu acho que eu tô conseguindo. Tô. Tô subindo atrás de um cara. Acho que é tu mesmo. Joga uma fumacinha rapidinho. Tá com trem de pouso? Tô? Acho que tá escrito. Não, tô com trem de pouso. Não. Não, é tu não. Pente. Era o Stuka. Tem muito dano. Nossa, velho, larguei o aço no bomba e o bomba nunca. Tudo avariado. Ai, ai, ai. Deu ruim agora. Nossa, os caras. Cadê o bomba? Achei que o bomba tá na minha frente. Pô, tem um cara se enchendo meu saco. Nossa, velho, largando o aço do cara aqui. Ah, eu vou morrer. Nossa, cara, tá difícil acertar. Morri. Perdi o motor. Aí vira, avião, vira. Vira, pega ele. Não, perdi. Perdi.
Tem hora que eu consigo firmar, velho, a mão aqui, mas é difícil. Faça prática, cara. Uma hora de jogo. Ainda mais agora que eu comecei a jogar agora com o joystick de novo. Deixa eu ver qual botão de flap. Não tem nenhum botão de flap no joystick. Tu derrubou o cara. Oi? Tu derrubou o cara. O Ju? Aham. Bom. Muito bueno. Flap. Ah, eu vou colocar aqui, ó. Trem de pouso. Foi. Tudo bom. Acabou a munição. Flap. Eu acho que não vou usar isso tudo de flap, não. Mas, deixa. Beleza, flap baixo. Agora, provar um aerodinâmico que eu não tenho. Vai cair? Uhum. Esse cara não é 6, tô sem munição pra jogar. O motor tá sobreaquecendo. Eita, perdi a cauda. Eu. O cara caiu mesmo? O teu caiu. Pega o barrigudinho de novo. Flap em pé. Podia pegar o F. Podia pegar o. Não, P39. Vai pegar. Qual? Eu podia ter pego o P39, eu não quis. Porra, podia ter pego, né? Eu não, é porque eu sei que eu tô falando, é porque eu tô por causa da tripulação, pra melhorar pra pegar o F41. Ah, tá. Senão é dia 36, pô, 36 eu fiz a festa. Tô subindo de novo. Qual aeródromo? Oi? Qual aeródromo? O mesmo, que a gente tava. Tá, eu tô na sua frente baixo, viu? Não, cuidado que tinha um BF vindo por aí. BF e um bombardeiro. Baixo. Larguei o assim no bombardeiro, mas não consegui derrubar não. Errei a maior parte do tiro. Ó, destruir a base inimiga e ganhar, mano. Ah, esse aí que matou. Esse BF? É, matou dois e morreu dois também ele. Tentar um TBF. Eu acho que é ele que tá aqui do meu lado. Agora ele pegou um. Ah, foi o cara que tava atirando antes, bombardeiro. Como é que você pegou um que você acabou de decolar? Eu sou bom pra caraca. Passa esse bizu aí. Eu tô atrás de um cara. Não sei se é inimigo. Bom, pelo menos com... Caraca, tem muito avião aqui, velho. E agora, quem é quem? Eu acho que esse aqui que meu... Pô, eu tava tocando contra o P39... Ah, não. É, esse P39... P39 é alemão? Ué. Eu sabia que só tinha P39 soviético e P39 americano. Esse alemão é a primeira vez que eu vejo. Nossa, eu tô num fogo cruzado aqui, velho. Tá, tu tem um cara atrás de tu? Não, olha você que tá atrás. Eu tô atrás dos bombers aqui. E tem um cara atrás de um cara que eu não sei quem é. O outro cara não consegue levantar. Me matou de BF, não consegue levantar o de bomber. Acabou de cair. Tô indo atrás dos bombers aqui. Pegar os bombers também pra ganhar pontuação. Pontuação é uma questão de. Vai, tem um cara atacando nosso. Ataque é o solo. E é jogador. O jogador é mais perto que NPC, vou atacar o jogador.
Acho que é aquele ali que tá atirando. Ah, tem muito caça aí, não sei quem, nossa, quem é quem. Véio. Ah lá, velho. Quem que me matou, mano? Tô perdendo a paciência. Caça, tá. Tem uma porrada de jogador. Uma porrada de avião aqui, só tem nós dois jogando. Aqui nesse. Como é que é? Uma porrada de quê? Agora, ah, só tinha um jogador nosso aqui. 434. Caraca, cheio de NPC, passo pra um lado, passo pro outro, já tomo um tirozinho. Tá cheio de avião aí, hein, velho. Ah, sem NPC. Caraca, porrada de avião, velho. Aquele NPC é safado, mano. Eu quero que você me acertando, que você acertar ele. Quer dizer, acertei, acertei, mas... Não foi, nossa, aquele dano. Foi empurrado por causa disso. O cara foi... tá me acertando, eu não consigo acertar ninguém. Mesmo de mante. Bom, aquele parece ser jogador, mano. Tá tirando muito longa distância pra um NPC. Tem um. Ah, não tô nem se é jogador, se não é jogador. Vou pegar esse NPC tudo pra ganhar pontuação pra gente. É, tá melhor que eu. Mas você tá com 6 mil pontos já, velho. Olha, supremacia aérea. Ah, vou ficar por aqui. Ah, cara, é muito NPC atirando ao mesmo tempo. Isso é verdade. Nossa, tá uma pancada aérea desse lado, hein? Vou ejetar. Não. Tô morrendo, mas perdi o motor já. Tô sem motor. Fazer o quê, né?